Bom pessoal, aqui vai ser a saída do percurso do Carrefour, tá? Prova de categoria B de bola, tá? Então aqui, ó, filma aqui pra frente aqui, ó. Aqui a gente tá na última baliza, tá? Última baliza. Você caindo do bueiro, tem um bueiro ali na frente, um ralo. Você caindo do bueiro para trás, você vai sair com o carro e vai botar a segunda marcha antes de chegar na curva, tá? Agora você está caindo do bueiro para lá, você vai ter que sair de primeirinha, só bota a segunda marcha depois da curva. Então o procedimento é esse aqui, ó: seta para a esquerda, marcha, freio estacionário. Antes de movimentar o carro, olha para fora, olha para o retrovisor e confere de novo. Vai de primeirinha, saiu de primeirinha, tira o pé todo da embreagem, tirei o pé da embreagem, desenvolve, segunda marcha. Colocou a segunda, mantém a seta ligada para a sua esquerda. Vai entrar ali, ó, se baseia nesses pneus aqui, nesses cones e na faixa branca ali, ó. Você tem que estar aqui, ó, entre os dois, ó. Duas mãos no volante, alinhou o carro, ó, a direção, seta desarmou, acelera um pouquinho, terceira marcha. Colocou a terceira, só manter. Duas mãos no volante, fica entre a rachadura aqui no concreto e a faixa pontilhada aqui no meio. Vai embora. Lá na frente tem uma parada obrigatória, lá onde está o cone. Então tu vem esmagando o freio devagarinho, vem esmagando o freio e pisa na embreagem no susto. Parou o carro com as duas mãos no volante. Parou, põe a primeira marcha, olha os dois lados, verifica que tá vindo algum carro, tá vindo ninguém, saiu, tira o pé da embreagem, acelera um pouquinho, segunda marcha e seta para a esquerda, tá? Vem devagarinho, vai fazer a curva todinha aqui, ó, de segunda marcha. Aqui, ó, duas mãos sempre no volante, ó. Alinhou a direção, a seta desarmou, não tem problema. Vai parar aqui, ó, de segunda marcha, freio, embreagem, parou. Duas mãos no volante, põe a primeira, olha, tá vendo ninguém, saiu, só desenvolveu o carro. Segunda marcha, vai embora. Terceira marcha, só manter. Tá vendo essa primeira árvore aqui, ó? Chegando na primeira árvore, o carro chegou na direção dela, seta para a direita. Tá vendo a pedrinha amarela aqui? Chegou na pedra, pisa um pouquinho no freio e reduz para a segunda. Colocou a segunda marcha, mantém. Pé fora da embreagem, seta ligada. Quando você entrar aqui na curva, à direita, a seta vai desarmar toda hora, ó. Alinha a direção, seta desarmou, seta de novo para a direita. Vai parar próximo aos cones. Se tiver algum carro na sua frente, vai parar atrás do carro que estiver na sua frente. Parou, ó, freio e embreagem. Desliga a seta, bota em neutro, freio de mão. Aqui termina a prova. Show, valeu!